foi, eu não tô tirando foto assim. Ele é bem amado, né? Dá pra falar, para que você tá me vendo? Ei! Vem aqui, vou falar agora. Meu corpo é dele, eu vou falar agora. A minha era do teu irmão, a minha era do teu irmão. A hora dele dizer.